Estamos em período de férias. O estoque de bolsas de sangue nas unidades da Hemominas é preocupante. O Hemocentro Regional, em Governador Valadares, está em alerta por causa do número baixo de doações. Todo princípio de ano, o Hemocentro Regional de Governador Valadares passa por um dilema: a queda na captação de sangue. O quantitativo diminui de 55 bolsas para menos de 30. Um dos motivos é o período de férias, onde as famílias aproveitam para viajar. A matemática é simples: aumenta o movimento nas estradas e o risco de acidentes também. Se o paciente precisar de sangue, é daqui que vai o socorro. Nesse mês de janeiro, que é um mês que a gente sabe que tem férias escolares, né? As pessoas viajam, então a cidade fica mais vazia. E esse comparecimento de doadores, ele cai bastante, né? Então nós precisamos que as pessoas elas entendam essa importância da doação de sangue, e tem que ser uma doação contínua, porque o paciente ele não entra de férias, né? A pessoa que sofre acidente também não. Então a gente precisa, né? E a gente pede para a população para se mobilizar, né? E vim realizar a doação de sangue. O Hemocentro Regional de Governador Valadares atende mais de 50 hospitais nas regiões do Vale do Mucuri, Jequitinhonha, Vale do Aço e também o Vale do Rio Doce. Essa captação de janeiro chega a cair aproximadamente 40%. Isso liga um alerta para os doadores. A situação preocupante do banco de sangue foi o que motivou o Dênio a ajudar o próximo. Ele saiu cedo da cidade de Tarumirim com o propósito de doar um pouquinho de tempo e salvar vidas. De três meses, né? Eu venho aqui em Governador Valadares, sou de Tarumirim, e venho doar o sangue porque pode salvar a vida. É muito importante, e eu vi o quadro lá embaixo, está muito crítico. Então você que está assistindo, procure Hemominas e doe sangue, vale a pena. Cada bolsa de sangue pode salvar até 4 pessoas. Há 3 anos, Giovanni cumpre o ritual de pelo menos 2 vezes por ano ser um doador e conscientiza pessoas sobre a atitude. Eu tento motivar minha família, meus amigos também, né? Sempre quando eu vou doar eu aviso, e aí tento incentivar eles também a doarem. Uma coisa tão simples que você pode fazer e que vai estar ajudando diversas pessoas. Para ser um doador de sangue é muito simples. Os pré-requisitos devem obedecer uma ordem de comportamentos saudáveis. Nesse momento, nós estamos precisando dos tipos sanguíneos O positivo, O negativo e os demais negativos. Então, você que é doador de sangue, né, que tá bem de saúde, que está estável, realize seu agendamento no site do Hemominas, www.hemominas.mg.gov.br, ou pelo aplicativo MGAPP, e venha realizar essa doação de sangue. Nós temos muitos pacientes que precisam desse sangue.